One Piece, capítulo 921. Que capítulo foi esse? É por isso que a gente lê esse mangá, meu Deus! Depois daquele capítulo 920 com o Akuma no Mi do Tempo de Toki Kozuki, agora temos o Kaido sendo confirmado como Zoan mitológica de dragão, o que deve ser a Zoan mais poderosa de todas. Então, se o cara já tá naquele status de é impossível derrotá-lo, agora é que lascou de vez. Mas vamos analisar esse capítulo todo de maneira gostosinha pra vocês. Tivemos capa colorida, a capa da Jump foi com o One Piece, né? O Zoro e o Luffy ali, né? Cruzando espadas com o Kaido atrás. Uma curiosidade, é a primeira vez que vemos os esquemas coloridos do Oda para o Kaido. Então é uma capa muito incrível. Tô louco pra ver ela pura, né? Sem todas essas chamadas de capa num Color Walk futuro. Já já falo mais de Color Walk pra vocês, tá tendo sorteio. E temos uma capa colorida também, uma capa com as garotas. E o Chopper, não sei o que o Chopper tá fazendo aí. Tokyo Girls Collection, que massa, velho, ver a Big Mom, a Shirahoshi nem aparece direito. E é um encontro de Namis, praticamente, né? O Oda tem uns designs diferentes pra Perona, pra Nico Robin e tal, mas, ó, o rosto da Tashigi, eu quase não reconheço a Tashigi. O rosto da Bibi, da Nami são muito parecidos, né? E agora vamos embora para o capítulo com a leitura da OPEX. Vamos lá. E me segue no Instagram, me segue no Twitter. Enquanto esse vídeo tá passando pra vocês, já está disponível lá no Twitter o post de perguntas para o One Piece e também o post de previsões. Esses dois vídeos chegarão semana que vem com a colaboração de vocês através do Twitter. E lá no Instagram tá rolando o sorteio do Color Walk Wolf, o oitavo artbook de One Piece, com as imagens coloridas que o Oda fez entre os volumes 71 e 81. Vai perder? Tá facinho de ganhar, hein, galera? Tá lá no Instagram, então me segue nessas redes. Vamos embora, capítulo 921, Shutenmaru. Finalmente ele apareceu, mas vamos por partes. Temos muitas coisas para analisar nesse capítulo. Primeiramente, né, uma informação muito importante dita pelo Kinemon. Onigashima é bem pertinho de Wano. Bem legal, eles vão ter que ir pra lá, mas não é uma longa viagem. Eles não precisarão nem de um navio grande. Ou seja, eles não vão precisar usar o Sunny. Eles podem ir de uma maneira mais discreta, até porque o Sunny é bem espalhafatoso, né? Mas aí eu acredito que eles vão no navio pequenininho mesmo, uma coisa mais discretinha. Eu acredito, galera, que é uma ilha tipo o que Green Beach era pra Dressrosa, bem perto. O Kinemon até fala que você consegue, além do horizonte, ver Onigashima. Então é pertinho, coisa linda. E aí a Okiku, ela fala, né, que nesse Festival do Fogo, o Shogun vai prestar respeito e fazer orações ao Kaido, que é conhecido como um protetor em Wano. Esse povo de Wano sabe de nada, inocente! Mas, bom, a gente sabe que isso é fachada, né? O que ocorre é um banquete, a galera tá lá bebaça e tal. E aí o Sanji até fala, pô, vamos pegar eles desprevenidos então, quando eles estiverem alcoolizados lá. E a gente já sabe que o Kaido bebe pra caramba. Me faz traçar um paralelo com a festa do chá da Big Mom. Então é um grande evento importante pra o vilão, que vai ser totalmente atrapalhado aí, né, desvirtuado pela ação dos Mugiwaras e suas alianças. Bem legal, né? O Oda sempre coloca uma crescente nos eventos que vão levar até o clímax contra os vilões, né? A festa do chá da Big Mom mesmo foi um grande evento para a obra. Então, eu acredito que o Oda ele conseguiu trabalhar todas as temáticas possíveis referentes à Big Mom, àquela Yonkou. E agora ele vai conseguir trabalhar também todas as temáticas possíveis de Wano e de Onigashima, referentes ao Kaido, né? Então, achei massa demais isso aí, né? O Sanji, ele até fica querendo conquistar o Okiku lá e tal. Ele até fica dizendo, né? Poxa, você não vai ligar mais pra esse samurai. E o Kinemon fica desconcertado. Não, não, Sanji, Dono, eu sou casado com a Tsuru. Muito bom, velho, descobrir que a Tsuru é a esposa do Kinemon. Mas, ora, ele não deve ter envelhecido nada nesse time skip literal, né, de 20 anos. Então a Tsuru envelheceu, né, um pouquinho, né, ela envelheceu 20 anos aí. Então a Tsuru vai ser Papa Anjo, hein, pegando o Kinemon. Agora a relação dele com a Okiku, meu Deus, vai me dar multa em cima dele. A Tsuru vai ficar com ciúminho. E o Sanji que fica com ciúme, né, pô, velho, gente casada não devia fazer sucesso assim, não.
Brad Pitt, que o diga, né? Tom Cruise, esses bonitão de Hollywood. É um absurdo. E aí o Kinemon mostra o símbolo que ele quer espalhar pelos panfletos aí, por aí, pra galera se ligar. Quem é da Aliança vai sacar o que aquele símbolo todo significa, né? Temos aí duas aves em chamas se cruzando, a lua crescente e uma serpente. Quando eu bati o olho nessa imagem, ao ver a serpente, eu fiquei pensando naquela teoria da gente de Yamata no Orochi. Que Orochi pode ter aí, né, uma Zoan de Nue, de repente, ou de algum outro demônio, alguma Zoan mitológica, né? Já que o Kaido mostrou essa Zoan mitológica que a gente já vai falar no final dessa análise. Bom, o símbolo do Kinemon significa o seguinte. Que tipo, o Festival do Fogo ocorrerá na segunda hora do pássaro. Isso deve ser aí um calendário de um ano, né? Pra gente, o Kinemon explica, pros ocidentais, é tipo 5h30, 6 horas da tarde. Então, o ponto de encontro pra galera ir pra esse festival será no porto de Rabu. É isso tudo que você vê nesse símbolo, que você entende nesse símbolo. Ponto de encontro para os aliados para ir atrapalhar o Festival do Fogo. Os pássaros em chamas significam o Festival do Fogo em si. A serpente significa o porto de Rabu, porque Rabu em japonês significa serpente, víbora. E a lua crescente é o símbolo da rebelião, né? Que tá ali na marca do tornozelo esquerdo da galera. É uma tatuagem que até eu tô pensando em fazer depois do X, né, galera? Então, o Kinemon, ele precisa distribuir os panfletos para chamar o máximo de aliados possível. Então, o Zoro e o Sop, eles ficaram encarregados dessa tarefa nos seus papéis de vendedor e de Ronin. Mas é como o Ruffy diz, né? Acho que o Zoro não ajudou muito não nisso. Claro, né, velho? O cara foi dito como criminoso aí, agora já se perdeu. Muito bom, então o Zoro não está cumprindo muito a sua função. O Sop, acredito que está atingindo isso, os seus objetivos, com louvor. O Frank, galera, bem legal que foi mais desenvolvido aí, né, o papel dele. Ele virou aprendiz do carpinteiro que construiu a mansão do Kaido. Então o Frank vai poder providenciar as plantas da mansão do Kaido e outros locais de Onigashima. Um papel importantíssimo ocupado aí pelo Frank, né? Desempenhado pelo Frank. A Robin virou geisha para se aproximar do Shogun Orochi. Essa já era uma teoria que a gente estava mandando aqui há muito tempo. Vocês também estavam debatendo e pensando por esse lado. O Brook é que eu achei muito jogado, né? Brook Shop and Carrot, na verdade. Mas o Brook vai coletar comida com a sua habilidade. Com a música? Acho que é por aí, né? Tipo, não sei se o Kinemon tá se referindo ao fruto da alma. Mas, bom, a Nami será uma ninja por conta do seu clima tact. Bem legal. 9 bainhas vermelhas. Sacanagem. Mas massa, né? Como o Kinemon vê a Nami realmente, né? Parece um ninjutsu ela conseguir controlar o tempo através da sua arma, que foi feita pelo Usopp. O Sanji, né, e a sua habilidade culinária fará as pessoas se reunirem mais facilmente. Então, ó, tá tendo um festival aqui cheio de comida. Pô, pra um país onde várias cidades morrem de fome, a galera vai pra lá, né? Então, vai facilitar a reunião com os aliados. Gostei que tá usando habilidades culinárias e não só de luta, né? Tipo, a habilidade... tá extraindo a habilidade de todo mundo que não se refere apenas ao Battle Shonen. Então, Carrot Shopper vão acompanhar o Okiku pra se encontrarem com o Inuarashi. De boas. Então, é mais ou menos esse o plano do Kinemon que ele tá querendo que a galera obedeça. E olha, galera, Labassura 16 chegou! Meu quadrinho voltou! Todos os 16 capítulos estão disponíveis online de graça no site, que tá aí na descrição pra vocês lerem. Então eu conto com vocês, beleza? Dá uma força pro meu quadrinho. Se vocês gostam de One Piece, acredito que vão gostar muito de Labassura. Afinal, me inspiro muito em One Piece. Continuando! É aí que somos apresentados, né? Primeiramente, vemos aí, né, o Kinemon mandando as novas roupas dos Mugiwaras, né? Ele falando lá que a Nami vai virar uma Kunoichi, né? Ela fica se imaginando, né? Tipo uma ladrazinha e tal, com a roupa preta. E ele manda o Fuku Fuku no Jutsu. O fruto do Kinemon é revelado, né? O nome dele é o Fuku Fuku no Mi. Parece o Fuck Fuck no Mi, né? Eita, molesta! Aí a gente vê a roupinha da Carrot com lencinho, o Brook vai todo morto com flecha, eu gostei do Chopper Ninjinha e o Sanji, velho, de kimono. Achei o kimono do Sanji meio sem graça comparado ao do Ruffy e ao do Zoro. E ele olhando pra Nami todo, meu Deus, que a Nami tá com a roupa de ninja, só que curtinha, velho. O Kinemon é muito imbecil, tá ligado? Aí chega finalmente a Shinobu, que é uma Kunoichi experiente. A Nami fica arretada quando vê ela. Ei, essa minha roupa tá errada. Ele é uma tapa na cara. E o Sanji fica traumatizado, né? É o Oda usando uma gag
parecido com a que ele já usou lá em Enies Lobby, quando o Sanji vê a Kokoro pela primeira vez e vê que ela é uma sereia. Tipo, é a primeira sereia que o Sanji viu na vida. Ele fica lá traumatizado, né? Mas ora, Sanji, fica de boa. A primeira Kunoichi que tu viu foi a Nami, né? Tecnicamente é a Shinobu, velho, porque a Nami não é Kunoichi, ela só tava de cosplay de Kunoichi. Mas aí o cara viu a Shinobu e traumatizou, né? E ela fala lá, eu sei o que é isso, meu filho. Você se emociona vendo mulher madura. Muito bom, eu adorei a Shinobu, ela... adorei o visualzinho dela, velho. E olha, galera, será que a Shinobu é o sexto membro dos Nove Bainhas Vermelhas? Contando com a teoria de que os Nove Bainhas Vermelhas sejam membros do grupo do Kinemon. Beleza? E aí o Kinemon, ele ainda diz, né, pra galera, quando for se espalhar, tentar achar três grandes samurais que, tipo, a força dele vale por 100 homens. Não vamos usar o Dourique de parâmetro. O Kinemon tá usando outro parâmetro. O Dourique foi algo específico lá de Enies Lobby, técnica do Fukurou, beleza? Então, porque se você compara com o Dourique do tipo Robirut, na época valia 4 mil Dourique. Certo? Então, se esses caras valem por 100 homens, eles não seriam tão fortes assim. Mas enfim, eles são Kawamatsu, Denjiro e Ashura Doji, que é o Shutenmaru, né? Acho que já tá todo mundo ligado que o Ashura Doji é o Shutenmaru. Ele tá com esse codinome aí. Acho que ele até mudou de nome depois dele ter sido dobrado pelo Oden no passado. E aí, bom... o que eu acredito sobre os Nove Bainhas Vermelhas é que Kawamatsu ou Danjiro, não dá pra saber qual deles, tem a silhueta com um caça. Vocês notam isso? O caça é o chapéu de palha de Wano, né? Então, deve ser, ou o Kawamatsu ou o Danjiro, deve ser aquele quinto samurai desaparecido na noite do incêndio ao castelo do Oden, certo? Que teorizamos ser o cara que tá conversando com o Crocus. Beleza? Então, mas caso seja alguém diferente, temos então os Nove Bainhas Vermelhas já apresentados pra gente. São eles Kinemon, Kanjuro, Raizou, Okiku, o cara do chapéu de caça, que tá conversando com o Crocus, Shinobu, que foi apresentada nesse capítulo, Kawamatsu, Denjiro e Ashura Doji. Vimos no capítulo passado que o Kinemon encontrou uns outros aliados aí. Mas a gente precisa saber direitinho quem são os Nove Bainhas Vermelhas. Então eu acho que pode ser essa formação que eu disse pra vocês, novamente. Kinemon, Kanjuro, Raizou, Okiku, cara do chapéu de caça, Shinobu, Kawamatsu, Denjiro e Ashura Doji. Vocês têm uma outra visão? Acham que a configuração dos Nove Bainhas Vermelhas vai se dar de outra forma? Serão outras pessoas que integrarão esse grupo? Deixa aí nos comentários a tua opinião, beleza? E na descrição está o curso de desenho que muitos de vocês pediram, galera. Quer aprender a desenhar ou evoluir o teu traço? Fica a dica aí, hein? Então, muita gente já tá fazendo, eu tô bem feliz. Veja se é aquilo que você quer. E aí você pode até me mandar os seus desenhos através da caixa postal. Ambos o curso de desenho e a caixa postal estão na descrição. E aí, uma vez com os teus desenhos em mãos, eu posso mostrar nas lives, que sempre acontecem nas segundas-feiras, às 20 horas. Não tivemos lives nas duas últimas semanas porque eu fiquei muito doente. Então, na próxima segunda, voltaremos à programação normal com live, toda segunda, às 20 horas. Beleza? E aí, bom, galera, finalmente conhecemos o Shutenmaru, que é o Ashura Doji. Então, se eu chamar ele de Ashura Doji, não vai me confundindo, não. É porque eu tô acreditando muito que o Shutenmaru é o Ashura Doji. E aí, bom, o cara é um imbecil, né, pelo que a gente vê. Mas eu entendo o comportamento dele, tomando como referência essa teoria de que ele é o Ashura Doji. O cara tá pistola com a humanidade, né? Ele foi dobrado por Oden, que foi traído pelo seu próprio país. Então, o cara, ele reverteu o seu estado de bandido puro, certo? E simples. Ele virou uma pessoa boa, mas ele reverteu toda a sua personalidade para esse estado primitivo que ele tinha aí, né? De machucar as pessoas, de fazer maldades, né? Mas é claro que ele vai se aliar aos Mugiwaras quando ele vê a esperança ali. O que ele quer é derrubar o Shogun e o Kaido, mas sozinho ele não pode fazer isso, né? E aí vemos o Jack aparecendo. Meu Deus, ó. O Jack é como eu falei lá no Twitter mais cedo. Existem personagens escadas e existe o Jack, que é a escadaria inteira da saga do Santuário dos Cavaleiros do Zodíaco. Porque, pelo amor de Deus, o cara só apanha, velho. Levou uma trombada de Zunisha. Antes tinha apanhado do Fugitório e do Sengoku quando tentou resgatar o Doflamingo.
ficou lá no fundo do mar depois com a trombada do Zunisha. Aí agora voltou pra Wano, ninguém sabe como ele voltou, quem resgatou o Jack. Levou lapada do Shutenmaru, que provavelmente é o Ashura Doji. Então galera, mas é aquela coisa, o Jack ele não é fraco, mas ele tá fazendo o papel de escada pra gente ver a força do Shutenmaru, do Ashura Doji. Agora, muita gente ficou confusa quando o Jack apareceu com a nomenclatura que tava ali na sua janelinha de apresentação, né? Tinha lá o All Star, aí muita gente tá pensando que o Jack, ele é um astro principal, porque tem Star ali, né? Mas não, galera, e eu até queria, né, falar um pouco da hierarquia do bando do Kaido. Vejam só, temos os Pleasures, que são os soldados normais de base, e aí temos os Gifters, que são soldados com as Smiles, e temos os astros principais acima dessa galera. Um astro principal, geralmente, ele é um gifter. Mas ele pode ser um pleasure também, beleza? Mas ele é uma pessoa que se destaca na sua força. Então, vejam só. Pleasures, gifters, astros principais aqui em cima. Acima de astros principais estão os All-Stars. Que são, tipo, é a maneira oficial que eles são conhecidos, né? No bando do Kaido. Mas eles são, né? Os All-Stars são as calamidades. E acima das calamidades, que são três, Jack, Queen King, provavelmente, tá o Kaido, que é o capitão do bando inteiro, beleza? Agora, o que a gente pode observar com essa luta, com esse clash do Ashura Doji, Shutenmaru contra o Jack, é que ele tá no nível das calamidades, né? Então ele é tão forte quanto o Nekomamushi ou o Inuarashi. Então, o Jack, ele deve ser a calamidade mais fraca também pra ele estar se vindo de escada. Eu acho que ele até deve ser zoado pelo Queen e pela King. Eu acredito que Queen deve ser aí, né, algum Okama do mundo de One Piece, que tá lá no bando do Kaido. E, bom, no final do capítulo, galera, quando tá nesse clash, o Jack é parado, leva uma bronca de ninguém mais, ninguém menos que o Kaido. O cara aparece. Primeira aparição do cara foi muito pomposa. Foi muito incrível, foi muito épica, foi muito mítica. Ele já tinha aparecido na forma humana de uma maneira que a gente ficou louco pela narrativa que o Oda inseriu no capítulo, falando do suicídio, o cara caindo lá de cima, quantas vezes ele foi derrotado e tal, e ele nunca conseguiu morrer. E agora o cara vem transformando o céu de Wano e revelando que ele tem a Zoan mitológica de dragão. O Luffy fica espantado, e é por isso que dragão é um tabu para os samurais, especificamente para o Kinemon, né? Ele não gostou daquele dragãozinho em Punk Hazard, ele também achou muita má ideia do Kanjuro ter feito lá, né, o Ryonosuke quando eles estavam subindo pra Zou, e também ficou assustado com a forma do Momonosuke, né, a forma dragão dele, né, que o Momonosuke tem a smile de dragão. Mas galera, como é que a gente vai vencer um dragão voador imenso desses, velho? O Kaido, humano, já dá medo. Cara, é um dragão gigante, velho. E olha, ele não é um Smile. Ouso dizer que ele é uma Zoan mitológica original. Acredito que as calamidades também. Então, será que o Kaido, uma teoria muito forte que eu tenho aqui, será que ele realiza desejos? Bora ser long! Sacanagem! Mas ó, galera, realmente eu quero muito saber a opinião de vocês. O que é que vocês acharam do visual do Kaido, da confirmação da sua Akuma no Mi, Zoan mitológica de dragão e tal, sobre as teorias, sobre o Shutenmaru, sobre tudo que foi falado aqui, sobre essa análise, sobre o capítulo, sobre o futuro, sobre esse plano, sobre tudo de melhor que o Oda ofereceu nesse capítulo com todo o clima de One Piece. Beleza? Então deixa aí tua opinião nos comentários. Dá o like no vídeo, caso tu não seja inscrito, trata de se inscrever e clica no sininho. E é fazendo tudo isso que o algoritmo do YouTube vai entender o teu interesse pelo All Blue e sempre te notificar quando tivermos novos vídeos de One Piece aqui no canal. E temos muitos vídeos de previsões, de perguntas e respostas, analisamos o anime também e ainda tem a primeira leitura. Fora as teorias quando chegam. Vocês querem teorias desse vídeo? Dê ideias aí nos comentários também, beleza? Check it out! Até a próxima! Aê, meus queridos! Nesse vídeo aqui embaixo, ó, tu descobre como ajudar o All Blue a evoluir e de quebra entrar para o QG, aquele grupo do Facebook em que eu interajo com todo mundo. E confira também um dos últimos vídeos aqui do All Blue, dá o play aí, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder nada!